pergunta e eu lhe pergunto qual o cenário futuro da Zona Franca de Manaus e de que forma o prefeito pode atuar em defesa do polo industrial. Olha, o prefeito tem que defender todo dia, todo dia. Inclusive, a prefeitura tem que ajudar a cuidar do polo industrial, do distrito, das vias do distrito, que é uma coisa vergonhosa. É, o prefeito daqui, o governador, ficam jogando um para o outro e o próprio governo federal. Prefeitura tem que cuidar das ruas do distrito. O distrito industrial tem que fazer parte de um circuito, inclusive turístico. Que a gente vai em outra cidade, às vezes está lá num passeio para conhecer uma empresa que fabrica determinados produtos. Aqui nós temos que colocar o nosso polo industrial nesse circuito, inclusive, para as pessoas saberem como é fabricada uma motocicleta, como é fabricado um televisor e os produtos que nós temos. Cuidar do distrito, inclusive trazer as empresas para mostrar as possibilidades, inclusive se for necessário até ir atrás de terreno, como outras em outras cidades e outros estados fazem. Mas nós temos que cuidar desse polo industrial, assim como do polo comercial, que nós queremos cuidar do centro da cidade, de verdade fazer uma grande revitalização desse centro histórico e das áreas comerciais nos bairros, que a prefeitura não está dando atenção. Nós temos que valorizar essas áreas comerciais, modernizar, fazer os cuidados necessários para facilitar o acesso das pessoas que vão fazer compras nessas áreas, nos bairros. Por isso, tudo contribui para ativar a economia, melhorar a economia. Mas a Zona Franca, eu já defendi como vereador, deputado estadual, agora como federal, mas como prefeito, muito mais ainda defender para continuar as empresas e atrair outras. Por ora, tem empresas indo embora. O governo federal o tempo todo falando contra a política de incentivos aqui da nossa Zona Franca, prejudicando Manaus e o Estado. E muitos políticos calados. A maioria dos políticos que nós temos do Amazonas estão do lado do presidente e ficam calados nessa hora. É hora de brigar pela cidade, brigar pelo povo, de verdade. Vamos combinar.